reitor apela aos estudantes de filosofia maior dedicação. Há circulação do vírus sensicial respiratório no país. Saudações acadêmicas, está no ar mais uma edição do Jornal da Comunidade. Reitor apela aos estudantes de filosofia maior dedicação para a conclusão do curso em tempo útil. O reitor da UEM, professor Dr. Manuel Guilherme Júnior, exortou aos estudantes do curso de filosofia maior empenho e dedicação, explicando que é imperioso a conclusão da formação em tempo recomendável para dar espaço a outros jovens que queiram estudar nesta instituição de ensino superior. Vocês devem concentrar-se na vontade de terminar a vossa formação, que é muito importante para vocês, mas também é muito importante para os vossos encarregados de educação, mas para a sociedade em geral. Ao longo deste vosso processo de formação, vocês vão ter desafios, e já estão a ter. Mas é muito importante saber como abordar esses desafios na instituição e usando os mecanismos que existem na instituição. É saber estar, é saber ser. Então, mas transportem esta visão para a vossa vida pessoal, para a vossa vida na família, mas sobretudo, pelo menos aqui também na vossa universidade. O reitor falava recentemente no campus principal por ocasião da visita à Faculdade de Filosofia. O diretor da Faculdade de Filosofia, professor Dr. José Blonde, falou das atividades que a direção tem levado a cabo para o crescimento da instituição. Destaque para o incentivo à investigação, tanto por parte dos estudantes como para docentes. A circulação do vírus sensicial respiratório no país. Estudo mostra que o vírus afeta crianças menores de 2 anos de idade. A circulação no país do vírus sensicial respiratório, considerada causa importante de hospitalização e morte em crianças menores de 5 anos em todo o mundo. Entretanto, a grande maioria das mortes ocorre em países em desenvolvimento, onde as crianças menores de 2 anos de idade são afetadas de forma desproporcional. Trata-se de um vírus respiratório que se transmite por contacto direto através de gotículas que são exaladas para o ar e cuja transmissão é facilitada devido a aglomerados fechados, creches, escolas, convívios familiares, onde as crianças são expostas. O vírus sensicial respiratório circula em Moçambique e tem a época de finais de janeiro até meados de maio como a época de circulação deste vírus, e se podem notar nas unidades sanitárias muitas dessas crianças agora na época que terminou a chuva, inicia o frio, têm problemas respiratórios, e o vírus sensicial respiratório pode ser um dos agentes causadores. Então este agente circula no nosso país e tem contribuído para a doença respiratória nas crianças menores de 2 anos, que era o foco do nosso trabalho. Atualmente, as vacinas disponíveis estão em países desenvolvidos e das 3 vacinas, 2 foram autorizadas em 2023. Uma para imunização da mulher grávida no último trimestre da gravidez e outra para crianças recém-nascidas. Contudo, os países em desenvolvimento, como Moçambique, tem poucos dados sobre o peso da doença respiratória causada pelo RSV e nenhum dados sobre custos para as famílias e para o Serviço Nacional de Saúde resultantes da doença. Porque já existem vacinas quer para as mães, assim como para recém-nascidos, que podem ser implementadas para reduzir a carga da doença. Então, a avaliação de custo-efetividade, que é um dos estudos, uma das análises que nós efetuamos, também sugere que sim, que a carga desta doença, assim como o impacto econômico para o Sistema Nacional de Saúde e para as famílias, pode ser reduzido com a introdução da vacina. Então, para os países de baixa renda, há necessidade de fazerem esse tipo de estudos para informar
ao Ministério da Saúde de qual é a carga da doença e qual é o impacto econômico que esta doença traz para o Serviço Nacional de Saúde e para as famílias. Então, são esses nossos resultados que pretendemos apresentar para informar. E o que indicam até agora as análises preliminares é que a doença pode sim ser reduzida com a introdução da vacina. Entre 2022 e 2023, a Faculdade de Medicina da UEM, em colaboração com a University Medical Center da Holanda, a PAF e o Instituto Nacional de Saúde, implementou um estudo no Hospital Central de Maputo e no Centro de Saúde 1º de Maio sobre a infecção do vírus sincicial respiratório e os custos a ele associados. Filósofo defende reconciliação como desafio do país. O filósofo moçambicano, professor Dr. José Castiano, defendeu que um dos grandes desafios que o país enfrenta é a reconciliação, explicando que o ato não deve envolver apenas o partido no poder e a oposição, sugerindo deste modo uma reconciliação epistêmica e política. Eu tenho pessoalmente dedicado muitas obras a isso. A questão da reconciliação não é só entre Renamo e Frelimo, mas é uma questão de reconciliação com as espiritualidades, com os sistemas políticos que nos impuseram, e uma reconciliação talvez até mais a questão epistêmica. O segundo é a questão da construção da democracia. Não é? A nossa democracia nasceu de uma liberdade maior que a independência e, por conta disso, herdou a história do partido único, mas, neste momento, temos vários partidos e a questão de olhar os partidos não ligados ao Estado, mas à democratização fora desta ligação quase que intrínseca e de gema entre um partido e um Estado. Na mesma perspectiva, o professor Dr. Severino Nguenha defendeu que a filosofia tem também o seu papel na construção do país, explicando que os filósofos têm a vocação de procurar um mundo cada vez mais humano. Nossa vocação é no lugar onde nos encontramos, nas circunstâncias onde nós vivemos, nas vicissitudes temporais com que estamos confrontados, procurarmos um mundo mais humano. Mas como africanos, quando citamos ou incitamos ao renascimento africano, é para uma África melhor. E quando citamos e incitamos Moçambique, é para um Moçambique melhor. Os académicos falavam recentemente no campus principal da UEM por ocasião do lançamento do livro intitulado Renascimento Africano, Retrospectivas e Perspectivas, da autoria do docente da Faculdade de Filosofia, mestre Erismino Mukale. Alumni da UEM exorta mulheres a abraçarem cursos de engenharia. A antiga estudante da Faculdade de Engenharia da UEM, engenheira Gisela Nhambi, defendeu que a mulher engenheira moçambicana tem maiores desafios numa área abraçada maioritariamente pelos homens, exortando desta forma as mulheres em formação nesta instituição de ensino a abraçarem com otimismo o curso de escolha, reiterando que vozes desencorajadoras sempre existirão, não só ao longo da formação, como também no mercado de emprego. Tive desafios desde o primeiro ano até o último ano. A capacidade com que eu enfrentava os desafios, claro que vai melhorando à medida que o tempo passa. E ao final dos 6 anos que eu passei lá, dei-me por satisfeita pelo curso que eu tinha escolhido e tinha feito. Depois disso, ingressei no mercado de trabalho. Fiz um período de 6 meses como engenheira de qualidade numa instituição bancária e, nessa altura, a indústria de petróleo e gás em Moçambique estava a entrar e tive uma oportunidade de ir para lá. Isso permitiu fazer uma especialização, né, que é um mestrado especial, de especialidade, para a área de perfuração e completação de poços. Isso fez parte de um estágio e ingressei como engenheira de perfuração júnior na indústria de óleo e gás. A engenheira mecânica decidiu fazer parte de muitos grupos do WhatsApp que apoiam moral e materialmente mulheres que ainda estão em formação nas áreas de engenharia na UEM.
Especialista em gestão de monumentos e sítios, diz haver maior dedicação dos monumentos localizados na Baixa da cidade de Maputo em detrimento de outros. A especialista em gestão internacional de turismo cultural e patrimonial, doutora Sheila dos Santos, afirmou que se dá muita atenção dos monumentos e sítios localizados na Baixa da cidade de Maputo, em detrimento daqueles localizados em outros pontos da cidade e província de Maputo, havendo por isso a necessidade de criar uma rede de conexão e promoção de modo a valorizar todos eles. Por exemplo, na cidade de Maputo, nós estamos sempre concentrados nos monumentos que estão na baixa da cidade e esquecemos aqueles que estão fora da cidade. E também queria só trazer aqui a experiência da Escócia, que eles sabem conectar entre aquilo que está na cidade e o que está fora da cidade, para dar o mesmo valor a todos eles. Outro problema é que a nossa sociedade não está ciente, não conhece o valor, porque é que nós devemos preservar os monumentos. Então, nós queremos aqui debater como é que podemos trazer novas formas de ensinar as pessoas a entenderem que é importante, sim, proteger, cuidar dos monumentos para que a futura geração tenha acesso também. A especialista, que falava à margem de uma palestra que proferiu na Fortaleza de Maputo, num tema intitulado Patrimônio, Conflitos e Desafios de Gestão dos Espaços Urbanos de Maputo e Mais, no âmbito das celebrações do Dia Internacional dos Monumentos, apontou ainda a ausência de fundos como causa que impede a melhoria da preservação e manutenção dos monumentos e sítios no país. Dalson Pazo, estudante do curso de Arqueologia e Gestão do Patrimônio Cultural na UEM, defendeu a integração das comunidades locais na gestão dos monumentos. A cidade de Maputo, por exemplo, possui vários monumentos ao redor da cidade, não apenas na Fortaleza, temos também a Estátua da Mulher da Cobra, que é também um dos grandes monumentos, que conta a história e a evolução da nossa urbanização aqui na cidade de Maputo. Então, também a questão da gestão do patrimônio cultural, sendo um plano planificado no sentido de englobar a integração da comunidade local para podermos juntos gerir esse patrimônio. Na gestão do patrimônio, ela não pode deve ver a inclusão, isso é, das diferentes partes interessadas para que a gestão seja mais eficaz e trazendo resultados positivos para as comunidades. Veja a seguir o momento cultural desta edição. Desta edição do Jornal da Comunidade, e a promessa continua a mesma de voltarmos a ver-nos na próxima edição. Até lá!